ventilador fazendo barulho quando roda. Vou tá ensinando a como resolver este problema aqui na hora de fazer com que ele rode o pescoço para o lado e para o outro. Ele fica fazendo essa zoada aqui. Aí nesse vídeo eu vou estar ensinando a como você resolver esse problema. Primeiro passo que você vai estar fazendo, pessoal, desligue o aparelho da tomada. Quando você desligar ele da tomada, você vai vir nessa peça aqui. Ela contém dois parafusos, 1, 2, e você vai estar removendo esses dois parafusos. Depois de remover os parafusos, você pode subir essa peça aqui para cima. Ó, aqui, pessoal, ela contém o que? Uma engrenagem. Essa engrenagem, ela faz com que o ventilador ele rode para o lado e para o outro, né? E essa daqui ela está desgastada. Aí nós vamos estar trocando ela. Com o passar do tempo ele desgasta mesmo, né? Essa engrenagem aqui. Aí eu vou estar colocando aqui uma nova, uma engrenagemzinha nova. Você está colocando ela aqui. E nós vamos estar ligando o aparelho para você ver. Ó, colocou a peça aqui, você coloca os dois parafusos. E essa peça aqui você já pode descartar ela. Agora nós vamos estar aqui ligando o aparelho para ver se ela vai fazer o giro do pescoço. Aí, se você gostou do vídeo, curte, compartilhe e comenta. Que Deus abençoe a todos. Um forte abraço. Uai, seu app de vídeos curtos.